Salve, salve, rapaziada do YouTube. Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu tô bem. Mais um rolê aí pro canalzinho, rapaziada. Hoje o rolê de novo é com a turma do C2R aí, clandestinos duas rodas, mano. Cara, acho que é São Pedro o rolê hoje. Não lembro o nome do lugar, mano. Eu sei que é um bagulho de uma cachoeira aí. Hoje a gente tá em 8 motos. Mais um Coutinho que deu probleminha aí no último rolê, sofreu um acidente e tal. Mas colou com nós tá de carro com nós, cuzão. É isso aí, Coutinho. Salve, Coutinho, mano. Você é um monstro, mano. E é isso. Começou o rolê. Papai do céu abençoe aí o rolê de todo mundo aí. Proteja a galera. É isso. Só vamos gravar os highlights aí pra gente trazer aí pro canal, demorou? Se você não se inscreveu ainda aí, se inscreve, deixa aquele like maroto pra fortalecer o canal e ativa o sininho aí pra receber notificações de novos vídeos, demorou? É isso, rapaziada, só vamos, mano, só vamos. Bora! Nossa, Venezuela, caralho! É isso! Aê, ó o clã! É nóis, ó! Tá todo mundo junto! É, eu errei, são 7 motos? Ali, ó. São 8, caralho. Errei não. Aí, ó. Olha os clandestinos aí, caralho. Que da hora, mano. Que rolê top. Todo mundo, ó. Tudo
Tamo junto. Vou tentar pegar os caras. Cadê o maninho? Vai, maninho. É isso, a XJ tá representando, caralho. É isso. Cadê o Coutinho, mano? Seria legal se o Coutinho passasse aqui também, mano. Ia ser da hora. Cadê? Aí, ó. Essa aí é a gangue, ó. É isso, ó. Puxando o bonde. Vai, Marcelão. Vai. Aê, Coutinho monstro. Olha o Coutinho aí, mano. Olha os caras olhando lá. Olha o Coutinho zoando lá. Esse é um monstro, velho. Eu tô forgado, eu tô levando com todo mundo. Clandestino, aí. Olha o Coutinho é um monstro. Cadê o Coutinho? Dá um salve aqui, Coutinho. E aí? E aí, dá uma zoada, só os caras aí que você empurrou. Tá, ó, os caras não tá andando porra nenhuma. É isso. Tá andando porra nenhuma. Zoa mesmo. Se não é pra causar, nós nem vem, caralho. Bora, Coutinho, caralho. Vai atrás de quem? Mete o pau nele. Dá uma olhada não. Aí, rapaziada, paramos no Rio Piracicaba aqui. Acho que é o Rio Piracicaba, né? Os caras só fora do carro. E é isso. A pracinha aqui, a gente tá tomando café ali, ó. Ó o Igor lá no fundão na mesa lá. E já a gente mete marcha de volta.
só tirar foto lá na segunda. É isso. Aí que tudo mais. É. Aí, rapaziada, onde almoçamos hoje, ó. Tá à vista. Dá uma olhada. Tamo ruim hoje ou não? Paramos ali, comemos uma porçãozinha. Agora a gente vai dar um pulo lá na cachoeira, lá ver qual é que é da cachoeira. Fala que tem uma cachoeira legal daqui pra dar um mergulho aqui, ó. E é isso, rapaziada, ó. Logo, logo tem mais rolê pra nós. Fechou? Olha isso, mano. E essa vista aqui, rapaziada. Caralho, velho, que top, mano, que top. Olha isso, mano. Estamos no meio de uma plantação aqui de sei lá o que é. Mas a vista é muito top, rapaziada. Olha isso, mano. Tá maluco. Isso aí, rapaziada. Estamos voltando agora. A gente só parou de parar ali num posto para tomar uma água ali, porque onde a gente parou para abastecer não tinha água, né? Nem suco, nem nada. Então nós estamos voltando, fomos na cachoeira. Não deu bom, era uma fazenda particular lá, ó. E aí o cara queria cobrar 40 conto por pessoa. Não é caro, só que a gente só ia ficar uma meia horinha, 40 minutos, uma hora estourando. E aí o cara não, né, o proprietário lá não quis flexibilizar aí um pouquinho o preço pra gente, nem nada disso. Então a gente acabou que a gente não conseguiu ver a cachoeira, né? Então agora estamos voltando lá pra casa todo mundo. E é isso, demorou? Vou gravar aí até o final pra gente ver se a gente pega uns highlights aí na volta. A bateria tá com metade da bateria, então vou gravar até onde der, demorou? É isso. Nada.
A gente estendeu demais o rolê hoje, rapaziada. 170 km pra retornar, mano. Eu acho que a gente deu uma exagerada. De leve. Mas é isso, estamos voltando. Dois foram na frente. E a gente ficou pra voltar mais de boa, mano. Já tá cansado, tô moído também. Tô na pegada de ficar correndo, arregaçando na volta, não. É isso. Isso aí, rapaziada. Vamos encerrando mais um vídeo. Espero que tenham gostado aí. Se você não se inscreveu ainda, se inscreve aí no canal. Deixa aquele like maroto pra fortalecer. Ativa o sininho aí pra receber notificações de novos vídeos. E é isso, demorou? O rolê hoje foi top, velho. Agradecimentos especiais aí pro Renato, né? Foi o primeiro rolê dele com a gente aí. E pro Coutinho, velho. Coutinho sem comentários, mano. Cara, o cara veio de carro com a gente o rolê todo, simplesmente pelo amor que ele tem nesses rolês que a gente faz e pela amizade que tem com a gente, pela parceria, velho. Coutinho, velho, você é um monstro, velho. Salve pra você, irmão. Espero que você fique bom logo. Ele não veio de moto porque ele tava bem dolorido ainda. Então eu espero que você melhore logo aí, mano, pra tá de volta com a gente aí nos rolês com a motoca, demorou? E é isso, rapaziada. Vou encerrando por aqui e até o próximo vídeo, demorou? Um abraço pra todo mundo aí, fiquem com Deus, que todo mundo aí chegue em casa com segurança aí, que o Papai do Céu abençoe o rolê, o retorno de todo mundo. E é isso, demorou? Até o próximo vídeo, rapaziada. E é isso. Valeu!